Posso precisar um tanque para levar? Mama, mama, raça! Ela está batendo, eu vou ir. Aham, como é que tá fácil? Ah? Não, nangalangalani nessas. Ah? Ué, se não quer, é. Nangalangalani nessas. Ah? Ué, ué. Ué, ué. Ué. Ué, ué. Ah? Oh, não. Uma VIP, ué. Não me esquece, não tá o golpe, ué. Ah. Ué. Baba, oh my god. What's your name this song? Ah! O único baba, mano. Pra que me confiar na minha roupa?